Você queria falar comigo? Sim, eu queria marcar uma hora para supervisionar a instalação de um injetor de partículas especial no tratamento de água. Espera, o que é que você quer? Já conferi todas as medidas dos encaixes de entrada e saída. E posso saber o que exatamente essa coisa injetaria no nosso suprimento de água? Não posso compartilhar isso. É, sei. Bom, então temos um problema aqui, Tobias. O Dr. Kellstrup já viu e aprovou todos os... Pra uma coisa dessas, vou precisar que Alex ou Morgan assinem uma permissão. Mas... Então, até ouvir uma assinatura válida, você vai ter que continuar mostrando seu injetor especial pro Dr. Kellstrup. Mariana, não consigo entrar. Tentei a eclusa de ar na usina de energia, mas ela está com algum isolamento. E tem outra coisa também. Eu vi algo enquanto verificava a última estação de oxigênio. Uma massa ovoide, do tamanho de um caminhão, talvez. É difícil dizer porque eu só vi a silhueta. Quer dizer, podia ser só os escombros, tubulação solta, eu não sei. Mas eu levei um susto e tanto. Ai, nossa. Eu pareço louca. Eu preciso respirar. Vou tentar outra eclusa de ar, então eu ligo de volta.
Morgan, Yu. Essa cápsula vai funcionar. Mas não sei como lançá-la.